vamos lá aqui. Boas, o caraças, não tiveste a montar a barra? A culpa foi tua. Fogo! A culpa foi tua. Eu vim aqui, antes de mais, olá pessoas. Olá pessoas, do canal dele. Eu vim aqui porque um subscritor me sugeriu. Eu, o que é isto? Estás a ver de prosas e ideias. Um subscritor me sugeriu eu mostrar todas as barras que o meu carro tem, as instaladas. Espera. Tens o nariz? Quê? Foi bem, mas continua, tens o nariz por aí. Essa não estive a trabalhar. Pronto, estive a trabalhar. Um subscritor sugeriu eu fazer um vídeo sobre as barras que o meu carro já tem e as que vai ter. Irá ter. E então eu trouxe todas as barras que estão ali no chão, ok? E uma delas era esta aqui, que eu não vinha montar, mas o John chegou, é isso, é 10 parafusos, eu monto já essas, outras logo vais montar outro lá e tal. Tudo o que ele está a dizer é mentira. Só que esqueceu-se que isto tem um bloco abaixo e os dois parafusos, um está com... Eu vou mostrar aqui com a GoPro. Um está com muito bom acesso e o outro tem aqui um bloco à frente, neste caso o cárter. E que não está assim com tão bom acesso. Está lá ou não está lá? Está sim, senhora. Não. Mas pronto, acabámos de montar, o João acabou de montar esta, que é a Front Lower 2 Points. Está aqui da Ultra Racing. Mais uma vez, volto a lembrar, as barras da Ultra Racing são numeradas. Então, isto é o símbolo da veracidade. Ok? Mas pronto, vamos dar continuidade ao vídeo. E o João está aqui, eu sou o gajo do gás e o gajo é o homem da técnica. É só peso, o gajo cada vez mais peso. Então, o que é que esta, vamos começar do início, o que é que esta barra faz? Opa, esta aqui. Essa basicamente é uma barra anti-aproximação, portanto está aqui o, vá, chamemos-lhe o charrião, que isto não é bem um charrião, é uma espécie de uma amostra, não é? Porque é pequenino. Mas só está aqui atrás, como tu podes ver, o que acontece? As rodas estão aqui à frente, não é? Sim. E aqui, numa curva, ou numa potencial situação em que dás aqui demasiada força tu ao carro, faz a torção, isto vai impedir que elas se aproximem, que torçam neste caso, okay, não é? Basicamente é uma barra anti-aproximação, que pode ser montada ou nos topos inferiores, ou nos, muita gente conhece, dos topos posteriores, que está lá em cima na suspensão. Nos superiores. Exatamente. Pronto, aí okay, tens uma barra de topos superiores, e isto é uma barra de topos inferiores. Basicamente está na outra ponta da suspensão. Louro. Exatamente, louro. Para impedir que uma se aproxime da outra, e nesse caso consigas manter o carro em estrada, não é? Ok, passamos aqui para esta, que também foste tu que montaste. E que deu um trabalho. E foi um trabalhão do caraças. Agora está um bocadinho mais suja, mas sim, isto é uma estabilizadora. Exatamente. Essa é a barra de torção do carro, não é de origem, todos os carros têm, quase todos os carros têm esta barra. Este tinha, mas era muito fininha. Para comprar, sim, e esta é... Pá, olha, uma coisa que eu posso dizer em relação ao material deles, é que é muito leve. É. Olhas para as barras... São grossas. São grossas, pá, mas tu dizes assim, vai dar muito peso ao carro, é mentira, não dá. Esta barra deve, pá, pesar gramas. É gramas, gramas. E esta é uma estabilizadora, ok, também foi aqui o João. Exatamente. Que montou. Seguimos aqui para trás... Temos também a estabilizadora traseira. Ainda debaixo do carro também temos uma estabilizadora traseira. Que também tinha e que foi substituída por uma da Ultra Racing. Volto a repetir, olhem aqui. Numerado. Tudo numerado. Esta é a estabilizadora traseira. Exatamente. Temos aqui uma da ASR. Isto é essa de, é uma anti-aproximação. De reforço de chassi. Exatamente. Isto é uma aqui de reforço de chassi. Cá está. Esta, basicamente, é a barra de topos inferior. Do que, é igual àquela, mas cá atrás. Exatamente. Pronto, e depois lá dentro, nos topos posteriores, também. Esta aqui, este carro atrás de fábrica. Não. Não? Eu é que já tenho. Ah, mas pronto. Mas há os íntegras, os íntegras. Ah, os íntegras tá, trazem. Pronto. Os íntegras trazem. Anti-aproximação aqui no coisa. Olha a panela com vago e aqui, com... Aqui, a nossa varexinha. Está muito bem montada. Então, pronto. Aqui... Está muito bem montado. Claro que está espetacular. Está muito bem montado. Tudo o que está aqui neste carro está bem montado. Companheiro, é suspensão, a linha de escape soldada aqui com umas soldaduras aqui mesmo à patrão. Tem uma linha de escape a mais. Mesmo à patrão. Não estamos a falar disso, estamos a falar de barras. Coletorazinho aqui mesmo à patrão. Mas pronto. Que coletor é este? É Keitun. 4-1. Sim, 4-1. 4-1. 4-1. Bora, vamos já falar das barras. Agora, as de baixo estamos esclarecidos. Vamos baixar? Baixa o gás. Faz o mesmo de outra vez. Não digas isso à malta. É que esta marca que está aqui, malta... até vou falar para esta, nós temos duas esquebras, olha as esquebras. Esta malta que está, esta malta, não, esta marca que está aqui, foi o João que subiu aqui o carro no elevador e fodeu lá em cima, ali, estão a ver ali, este capô já bateu ali. Só para que saibam. Mas isso foi de propósito?
Foi, não foi? Aprendi se queres ver. Espera aí. Está quase a chegar ao chão. E já chegou. Aprendi se queres ver. Ok. Aqui em cima. Mais uma barrazinha da Ultra Racing. João, esta faz o que faz lá de baixo, mas cá em cima. Exatamente. E aqui é de 3 pontos, portanto, impede a aproximação e também o afastamento em relação ao chassi. Okay. Normalmente elas são só 2 pontos, esta é de 3 pontos. Isto é bom como para os motores com jarda. Exatamente. Não, epá, e principalmente porque aqui estamos a falar de um carro já com 20 e quantos anos? Já vai, 92, faz as contas que eu sou burro. Então, 92 tem 28 anos. Pois, já é melhor. E portanto, pá, para aguentar a torção é conveniente ter. Pronto, aqui. Mais uma vez, numerado Ultra Racing. Pá, volto a dizer lá para casa que isto não pesa quase nada. Nada. É que isto tem um aspecto maciço. Aliás, pá, olha, podemos saltar já aqui para as laterais. Isto não pesa nada. O pessoal comentava muito lá nos unboxings das barras. Estás a carregar o carro de peso, depois tens de compensar em potência. Isto é leve, pessoal. Isto é bastante leve. Epá, dá uma sensação de ser ou alumínio ou algum aço mesmo muito leve. Porque isto é mesmo... Aquela barra lá de baixo deve pesar para aí 300 gramas. É muito levezinho. Ou seja, é extremamente resistente e não sei qual é o tipo de aço que é utilizado. Se é alumínio, não me parece que seja alumínio. Mas... Enquanto falo assim com os homens, eu vou aqui abrir aqui a mala. Tá, para tirar. Pronto. Já agora, estas que estão aqui são as fenda, como é que eles chamam isto? Portanto, qualquer coisa fenda. Fender bar de 3 pontos, que são montadas aqui por dentro dos guarda-lamas. Dentro dos guarda-lamas, aqui nestes 3 pontos, aqui, uma de um lado, outra do outro. Que mais uma vez vem à torre da suspensão, sim, para impedir que a torre da suspensão abra e que, neste caso, que a força que é exercida assim não torça o chassi. Que pode acontecer. Pode acontecer. Esta barra. Sim, esta barra foi a que eu mostrei que vai ser. E é, se vocês viram o vídeo só desta barra, eu mostrei onde é que ela fica. Fica por detrás dos bancos, cá em baixo. Anti-aproximação do pilar B, neste caso. Do pilar B, exatamente. Estão a ver porque é que eu vim aqui hoje. Hoje já me serve isto tudo. E ainda, temos aqui uma e ainda! Isso está no teu. Agora, se calhar, hoje aqui o GoPro. Temos aqui uma por montar ainda, que eu também já me fiz um unboxing, que é a Traction Bar. Ok? Traction Bar. Que temos aqui, que foi 121€ na Banggood e na K-Tunit são 380€. Quem é amigo? Quem é? Vamos filmar a última barra. John, anda cá, John. Onde é? Isto é luz? Tem luz. Mas tem pouca. Traz lá a lanterna. Está aqui. Temos aqui uma última barra, que é a anti-aproximação, topos posteriores, neste caso. Posteriores, sim. Que é aqui, esta não é da K-Tunit. Porque na altura eu ainda não tinha o patrocínio e esta comprei, as outras não. Também é... Mas também é leve, mas também é muito leve. Epá, eu não me recordo a marca, mas ela é de marca. Eu é que pintei de preto, na altura pintei de preto e agora não lembro qual é a marca. Porquê é que o teu carro tem um buraco ali embaixo? Aonde? Ali embaixo. Ali. Isto? Isso, é para abrir mesmo que é para entrar skis. Ah, está bem. Estás a perceber? Ok. Estou. Bem, e foi isto. Um videozinho simples. Simples não, foi o trabalho que aquela barra deu. Não, a barra deu trabalho porque tu foste tu, se não era se fosse a gente montar aquilo. Não, mas assim já fica com mais uma barra. Sim, né? Já fica com mais uma. Malta, está esclarecido todas as barras que o Civic tem na data de hoje. E vai ter mais? Vai ter aquelas que, em princípio, eu vou montá-las na C2 Racing, já falei com o Tiago, devo montá-las na C2 Racing. E entretanto... Boa sorte, Tiago. Se estiveres a ver este vídeo. Yeah. E entretanto, os rapazes da Ultra Racing gostaram do feedback dos unboxings e eu acho que já vem mais umas a caminho. Pá, não há uma barra para ter. Não, pá, vai, pá, tu. Pá, fogo, pá! Sempre a chorar, pá! Não há nada para mim, meu! Fogo! Bem, malta, na descrição eu vou deixar o link da Ultra Racing, passem por lá. Barras de qualidade numeradas e não são aquelas made in China. Pá, e agora do ponto de vista da montagem, isto tenta-se certinho. É, não faz os buracos, vocês não têm que fazer adaptações, não têm que cortar, não têm que fazer nada. É desapertar os parafusos de origem e apertar a barra que ela bate lá certinho. E é o que eu estou a dizer, não é made in China. Não, por acaso... Nem made in eBay, é Ultra Racing mesmo, original, do bom e do melhor. Na descrição ainda vai estar as minhas redes sociais, minhas plataformas de apoio, quem sabe o canal do João, quem sabe, não é certo.
Quem é Yuri 10 na prosa, isto para ficar. Mas é quando se treina. É grosso para ficar. É que eu não estou a treinar, isto é quando se treinava estava bom. Agora não. Vai, malta, fiquem bem. Gás. Um grande abraço. E estas foram as barras do Civic. Gás.